Uma imagem que vai marcar esta campanha no segundo turno, aqui é Marcel Lima que está falando, é aquela do governador sentado no banco de uma praça. O governador falando de parceria política com a Prefeitura de São Luís. Interessante, esta parceria já existe com o atual prefeito e não tem dado muito certo. O governador do estado deveria tocar as obras que ele tem aqui na capital e terminar no prazo. Ou então, pelo menos, cuidar daquilo que está precisando da ação do governo. Olha só, isso aqui é o ginásio Castelinho. Todo mundo lembra que no mês de março de 2019, no ano que vem vai fazer dois anos, a estrutura do castelinho desabou aqui no nosso complexo esportivo. Você sabe o que foi feito de lá para cá pelo governo do estado? Nada, absolutamente nada. Resto de escombros ainda tem aqui para você ver, nós mostramos por meio de fotografias. E aí, governador? E a parceria para ajudar o esporte? Esse é um dos ginásios mais importantes do Maranhão. O teto desabou. No mês de março de 2019. E aqui a parceria não funciona? Chama a atenção do governador do estado. Quando é que o vai terminar o ginásio Castelinho? É por isso que nós defendemos. Com a parceria pela cidade pelo desenvolvimento. O 19, Braille de domingo, dia 29 de novembro, na cabeça. Valeu, um abraço.